said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. To build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Still burning, my love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my wall. Screaming out your name, take me to a different place. Just the two of us, and we can stay up all night, kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do. Staying up all night, everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be the someone who can hold your hand. Oi gente, tudo bem com vocês? Dando início a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje é quinta-feira, é 9, né, de março. Ontem foi Dia das Mulheres, né? E vocês já viram que eu compartilhei aí um pouquinho, né, do meu dia com vocês. Um pouquinho das coisas que eu já fiz aqui, né? Já organizei meu quarto, já organizei a sala ali também, meninas. E eu tô esperando o primo do meu esposo, que ele vai colocar a cortina ali no quarto dos meninos, né? Tô super ansiosa para ver o resultado que vai ficar. A decoração lá do quartinho deles estão ficando linda, né, gente? Eu tô amando. E vocês também estão gostando bastante, né? Que eu tô vendo aí pelos comentários. Então, fico muito feliz que vocês estejam gostando também, né? Só é tudo bem simples, mas só gratidão a Deus, né? Por cada detalhe ali, gente, daquele quartinho. Eu tô fazendo com muito carinho, com muito amor, tanto para Caleb como para Iago também, né? Eu quero ver eles felizes. E por aqui, gente, hoje tá sendo um dia assim bem difícil, bem cansativo. Tô, gente, nessa fase aí da gestação, bem cansada mesmo, me sentindo muito exausta,
né? Eu acho que é por conta que eu não tô dormindo direito, gente. Quem é gestante aí, quem é mamãe, já sabe, né? Que a gente à noite levanta muitas vezes para ir no banheiro, né? Só quem é mamãe vai me entender. Então acaba que a gente não dorme direito. Tô ficando muito cansada. Essa noite, gente, pela manhã, me deu uma dor na perna que vocês não têm noção. A perna endureceu. Eu não chorei, gente, não sei nem por quê, mas pensa na dor. E eu tô assim, com essa dor ainda na perna, mais fraca, mas doendo ainda. Só quem me conhece assim, pessoalmente mesmo, sabe que quando eu paro, gente, se vocês um dia me encontrarem, tiver a oportunidade assim, me ver sentada, sem fazer nada, é porque eu tô assim, no meu limite, dos limites mesmo, porque eu amo fazer minhas coisas, eu sou super ativa, não gosto de ficar parada, e muitas das vezes, mesmo sentindo as coisas, a gente vai fazendo, eu mesmo vou fazendo. Então, né, fica bem difícil, tá sendo bem difícil nesse finalzinho da gestação, principalmente essa semana aí, né, eu tô fazendo as coisas bem cansada mesmo, porque realmente não tem quem faça. Essa semana a minha cunhada chegou para mim e perguntou como é que eu consigo, né, fazer as coisas com essa barrigona. E é preciso, né, gente? Não dá pra eu ficar sentada vendo a minha casa bagunçada, porque isso me estressa bastante. Então eu prefiro fazer devagarzinho, aos pouquinhos, e deixar a minha casa organizada, porque eu sei que eu vou me estressar em ver a casa toda desorganizada. Claro que tem dias que eu descanso mais, já tem dias que eu amanheço mais disposta, aí eu já pego mais para fazer uma faxina. O meu quarto ali mesmo, vocês acompanharam, tá o mesmo cobre-leito ainda. Vai fazer o quê? Uma semana. Eu preciso faxinar meu quarto. Só que, gente, não tem condições. Quando eu acordo assim, sabe? Vendo que meu corpo tá super cansado, eu nem começo, porque eu sei que só vai piorar, né? Então eu finjo que não tô vendo as baguncinhas que tá lá, né? As teinhas de aranha. Mas quando eu amanhecer assim mais disposta, eu faço. Por aqui tá tendo muitas coisas para resolver. Nesse finalzinho da gestação aí, a gente quer decorar quarto. Vocês viram que eu já arrumei a mala, né? Maternidade aí do bebê. Eu acho que esse vídeo já saiu pra vocês. Tenho que arrumar a minha também. Apesar que é só em abril, gente. Mas passa assim, ó, num vulpo, né? É tanta coisa pra resolver que a gente nem vê os dias passando, né? Mas eu tô aqui pra motivar vocês, né? Já pedi forças a Deus aí pra me animar, pra fazer minhas coisas. Aí eu já organizei ali o quarto, como eu mostrei pra vocês. Já organizei a sala. Aí agora eu vou varrer aqui, mas não vou mostrar essa parte pra vocês. Só vou mesmo varrer o chão, passar aquele mop spray que é super rápido. Vai ficar ali o quarto dos meninos, né? Que eu vou ter que fazer uma limpeza maior por conta que vai colocar a cortina lá. Mas tudo bem, já estou mais animada, né? A gente pede força a Deus e ele nos dá, né, gente? Então é isso. Vamos passar esse dia aqui junto comigo, tá bom? Espero muito que vocês gostem de acompanhar essa minha rotina, né? Se você já gosta desse tipo de conteúdo de dona de casa, já vai deixando o like, tá bom? Pra mim, se inscrevendo no canal. E bora lá, né? Que eu tô esperando o rapaz chegar pra colocar a cortina. E assim que ele chegar, eu continuo gravando pra vocês. E eu já tava, gente, esquecendo de vir agradecer aqui a vocês. São os 9 mil inscritos aqui no canal, né? 9 mil pessoas que me acompanham, gente, tô muito feliz, muito grata a Deus. Tava até comentando lá no Instagram, né, como é bom quando a gente tá fazendo aquilo que o Senhor nos permite, que o Senhor nos permitiu fazer, porque quando eu comecei o canal, eu entreguei na mão dele e eu falei que se fosse da vontade dele, meu canal ia crescer. E se eu visse que não tava dando certo, porque eu sabia que não era da vontade dele. E para honra e glória dele, né, gente? O nome do Senhor, exaltá-lo, o nome dele sempre. Nosso canal aí tá com 9 mil inscritos, 9 mil pessoas. E eu tô muito feliz, muito grata a Deus em primeiro lugar e a vocês, tá bom? Eu vou vim sempre, gente, agradecer aqui, né? Eu acho que muitas vezes pode até parecer chato, não sei, mas eu agradeço mesmo, gente, porque eu sei do trabalho que dá, né? É mérito meu também, mas se não fosse vocês aqui para me assistir, não adiantaria de nada, né? Então, Deus abençoe a sua vida aí, continue lhe abençoando e me dando força, né, sabedoria para trazer sempre conteúdos legais aqui, conteúdos que agreguem aí na vida de vocês, tá bom? Que vocês se sintam renovados, se sintam paz. E é isso, gente. Agora sim, vamos dar início a mais um vídeo aqui no canal. E olha só a bagunça que tá aqui no quarto dos meninos. Vocês só estão vendo esse quarto assim, né, gente, bagunçado, mas é porque eu tô esperando o primo do meu esposo vir, que ele vai colocar a cortina aqui.
Porque meu marido só tem tempo à noite, gente. E à noite eu não queria, porque faz uma pequena baguncinha, né? Aí, como ele estava disponível, ele falou que podia vir e colocar as cortinas. Aí eu tô esperando ele vir. Eu já afastei tudo, né? Porque precisa para estar colocando uma cadeira para ele subir. Aí, quando ele chegar, né, eu mostro para vocês e mostro o resultado que vai ficar aí, né? Com as cortinas. Me animei aqui, meninas, graças a Deus. E eu vou fazer o quê? Um bolinho. Vou aproveitar que o rapaz ainda não veio para colocar a cortina ali para tá fazendo esse bolo. Já comecei a fazer meu almoço aqui, já me animei, gente. Glória a Deus. E eu vou fazer logo agora pela manhã, porque aqui à tarde, gente, tá tão quente que eu não me animo para fazer nada, né? Provavelmente hoje eu vou ter que fazer, que vai ser limpar o quarto ali dos meninos, né? Então já vou aproveitar para fazer esse bolo. Esse bolo vai ficar meio que um bolo de leite, naquela mesma consistência, tipo pudim, né? Eu já fiz esse bolo aqui no canal, só não acrescentei o coco ralado. E hoje eu vi uma receita, né, que ia coco ralado, então eu vou colocar. O que eu tenho aqui, menina, só tem um pouquinho. Ó, não vai dar nem sabor no bolo, mas mesmo assim eu vou colocar. Mas eu vou passar a receita bem direitinho aqui pra vocês. Vai precisar de uma colher de margarina ou manteiga. Uma xícara de farinha de trigo, 100 gramas de coco ralado. O meu aqui é 50, só que como eu falei para vocês, só tem um pouquinho. 400 ml de leite, uma caixinha de leite condensado de 395 gramas e 3 ovos e vai também uma pitadinha de sal. Vai colocar tudo isso no liquidificador, bater, né, levar para assar e já vai estar pronto, gente. Super fácil esse bolo. E fica assim delicioso, né? Para quem gosta daquele bolo tipo pudim, fica maravilhoso. Então, eu vou levar tudo pro liquidificador e depois eu mostro o resultado, né, para vocês. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Ficou pronta aqui, gente, a mistura. E ela fica assim, bem líquida mesmo, tá bom? Não se assustem, porque é dessa forma aqui mesmo. Untei a minha forma aqui só com margarina, dei uma pequena exagerada, né? Poderia ser menos, tá bom, gente? Não precisa dessa quantidade, não. Eu não vou colocar farinha, por isso que eu coloquei, assim, mais margarina, né? Mas aqui também já foi demais. Mas eu vou deixar assim mesmo, já coloquei. Aí, agora eu vou vir colocando aqui a mistura. Aí, tá vendo como ela é? Bem líquida mesmo. A farinha é sem fermento, tá bom? Não acrescenta fermento. Então, esse aqui vai ser o resultado. Ele não cresce, né? Porque ele vai ficar tipo pudim. Vocês vão ver o resultado final. Eu vou levar pro forno agora, né? E quando tiver prontinho, eu mostro o resultado aqui pra vocês. Já temos um varão instalado aqui na parede, né? Só não coloquei a cortina ainda, meninas, porque eu vou limpar, né? Temos o varão ali. E temos muita bagunça aqui também, né? Muita sujeira. Olha só, o chão acaba sujando, né? Então, eu vou ter que fazer o quê, gente? Uma pequena faxina aqui nesse quarto, né? Eu vou limpar aqui, vou limpar ali essa parte da seteira que acabou sujando também. Olha só o chão como tá. Muito sujo. Então, eu vou ter que faxinar aqui, né? Limpar também o berço. Olha só como ficou de poeira. Cômoda, vou ter que limpar tudo aqui, meninas. Quero trocar também esse lençol aqui da cama de água. Então, vocês vão acompanhar aí, né? Mas como agora já tá próximo do horário do almoço, eu vou almoçar primeiro, descansar um pouquinho, né? E vou deixar essa limpeza aqui pra tarde, né? De tarde eu faço isso, porque aí eu vou estar mais tranquila. Se eu começar agora, provavelmente eu não vou terminar antes do almoço.
Então, eu vou deixar logo para a partir da tarde eu fazer essa faxina aqui no quarto. O bolinho já ficou pronto aqui e já desenformei também. Esse bolo, gente, como ele não cresce, então ele ficou bem baixinho, porque a minha forma também ela é um pouco grande. Então, se você quiser que seu bolo fique mais alto, né, para ficar mais bonito, vocês coloquem aí numa forma menor, né, que a minha. Eu vou ver se eu consigo ver ali a medida da minha forma e deixo aqui, tá bom? Na tela passando para vocês. Mas ele ficou bem bonito, só ficou assim baixinho, mas eu gosto dele bem douradinho e ficou do jeito que eu gosto. E pensa no cheiro, meninas, que tá aqui. Eu vou cortar um pedacinho aqui agora para mostrar para vocês, né, como é que fica a consistência dele. E aqui está, olha só, gente, que bolo bonito que ficou. Bem lisinho. Como eu falei para vocês, ele fica em consistência de pudim, né? Um bolo de leite, na verdade. Mas se você colocar toda a quantidade de coco, né, que é 100 gramas que pede na receita, vai ficar com aquele cheirinho de coco também. Eu coloquei pouco porque era o que eu tinha, mas tá delicioso, gente. Não fica aquele bolo doce, enjoativo. Então tá super aprovado. Vou estar deixando os ingredientes aqui, tá bom? Na descrição do vídeo, tudo bem direitinho, caso vocês queiram fazer aí também na casa de vocês. Então, graças a Deus, né, já temos um bolinho pronto aí para o nosso café da tarde. Já cheguei aqui no quarto, meninas, e agora eu vou faxinar aqui, né? Vou limpar todo o quarto, porque tá bastante sujo, vocês já viram. Eu já peguei aqui os produtinhos que eu vou usar, que são coisas simples. Vou tirar o pó aqui com esse multiuso da UAU, ele é bem cheiroso. Depois eu vou vir passando lustra móveis e a janela ali eu vou passar essa misturinha. Eu vou limpar com essa misturinha, que é água, álcool e amaciante. Como a janela não está muito suja, só é mesmo o pozinho, né, que caiu da parede. Trouxe o aspirador aqui também, porque eu já peguei as coisas que eu vou estar precisando para eu não ficar saindo do quarto toda hora, né? Porque como o quarto tá bem empoeirado, se eu ficar entrando e saindo, vai acabar sujando lá a sala que já tá limpa, né? O restante da casa. Então, eu já trouxe para eu não ficar pegando as coisas, né, toda hora. Então, vamos começar a limpar aqui agora. Vou começar tirando o pozinho ali, limpando aqui o berço, que é para eu posicionar ele já no seu devido lugar. Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. For something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. How could with someone else if you can't be by yourself? Yeah, I got my problems lately. I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for someone. Close my eyes.
Finalizei, gente, a faxina aqui no quarto dos meninos. E nossa, gente, tô ficando apaixonada com o resultado, como é que tá ficando. Colocamos a cortina, né, pedi pro marido colocar. E olha só, gente, que aconchegante ficou o quarto dos meninos. A imagem tá um pouco escura pra vocês aí, por conta da claridade, né, aqui das janelas. Mas, gente, ficou lindíssimo, gostei bastante. E como eu falei com vocês, eu sabia que ia ficar grande, né, porque no meu quarto também ficou. Mas depois, como eu falei pra vocês aí em um dos vídeos, eu vou levar, né, pra moça cortar e fazer a bainha novamente. Mas eu achei, gente, que deu todo um charme aqui para o quarto. Quando a gente olha aqui pra essa parede e depois pra aquela que tá curtindo ali, nossa, gente, tô assim, apaixonada mesmo. Tá ficando cada dia mais lindo aí, do jeitinho que eu quis, né, o quartinho dos meninos. Quando vim a decoração aqui do com kit berço, né, ajeitar a cômoda aqui, eu acho que vai ficar mais lindo ainda, gente. Tô muito feliz mesmo, muito grata a Deus.
Aí eu limpei aqui a cabeceira da cama de água, limpei todos os móveis, coloquei esse cobre-leito azulzinho na parte azul e coloquei o travesseiro virado para outra parte, né? Para não ficar tudo azul aqui. O chão, gente, eu varri, aspirei, na verdade, né? Porque tinha muito pó. Passei um paninho. Deixa eu pegar o produto ali que eu usei para passar o pano aqui para mostrar para vocês. Foi esse aqui, ó, que eu usei. O Azulim, perfumes de casa, da marca Azulim. Ele é muito cheirosinho, então o quarto aqui tá super cheiroso. Eu limpei a cômoda aqui também, ficou bem limpinha. Só ficou aqui no berço mesmo, gente, a banheira e a bacia. Porque eu vou estar limpando o quartinho que fica lá na minha área. Que é pra eu estar guardando, né, as coisinhas dele. Quero deixar tudo bem limpinho. Enquanto eu não faço isso, eu deixo aqui mesmo em cima do bercinho. Porque tá até no plástico ainda, tá vendo o colchão. Então, gente, esse é o resultado aqui dessa faxina aqui no quarto dos meninos. Com essa decoração, né, das cortinas. Tô gostando muito, tá ficando muito lindo o resultado, né? E eu tô muito feliz mesmo e espero que vocês estejam gostando também de acompanhar aí, né, gente? Essas mudanças aqui no quartinho dele e essa nova fase aí das nossas vidas. Terminei, gente, de tomar meu cafezinho aqui com o bolo que eu fiz. E que delícia que ele ficou. Vocês podem estar reproduzindo aí na casa de vocês, se vocês gostarem desse bolo assim, né? Que fica meio parecido com o pudim. Ficou delicioso, gente. Lembrando, gente, que a xícara tem que ser de 240 ml. E se você gostar dele um pouquinho mais firminho, você pode até acrescentar mais um pouquinho de farinha, tá bom? Tá calor, bastante calor por aqui, mas eu não deixo, né, de tomar meu cafezinho. E eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. Já vou finalizar ele por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí da decoração ali no quarto dos meninos, com a cortina nova, tá bom? Se você gostou, já sabe, né? Deixa o seu like, que isso ajuda muito. Um grande beijo pra vocês, obrigado pela companhia de sempre. E nos vemos no próximo vídeo. Tchau!